So they think it is there. Estamos aqui nessa tarde para realizar o casamento de Gustavo e de Esmeralda. É de gosto, Esmeralda, você vê Gustavo como seu legítimo esposo. Sim. É de gosto, Gustavo, você vê Esmeralda como seu legítimo esposo. Sim. Se alguém que tiver contra esse casamento, fale para ele. Eu sei. Fale para ele. Que esses caras vagabundos estão me traindo com minha melhor amiga. Os caras se vergonham, se eu fiz bem esse papel, isso é o quê? Você não falou pra ele que pra mim que ele é seu namorado. Não, mas é nada. Eles estão casados de. Vem cá, fui eu? Os caras se vergonham. Agora eu vou. Dá bem como meu filho. Tá bom. Tá bom.